Fala pessoal, RCM Automotiva. Vou mostrar pra vocês aqui, ó, uma Sport 2019, 12 válvulas, né? 3 cilindros. Vou colocar o rolamento. Você não vê aí no YouTube aí, o pessoal falando muito desse carro. Então, pra quem nunca mexeu, né? Não é tão difícil, parecido com os demais, né? Tirar o disco, já tirei o disco, né? Aqui a garagem aqui, né? E lembrando, sempre tira o sensor aqui para poder mexer com essa parte, né? Que aí você vai de repente dar um impacto, alguma coisa, então pode dar alguma coisa no sensorzinho. Então sempre tira ele e tal, para evitar, porque é ABS, beleza? Mas a gente segue aqui o desmonte, né? O disco tá ali, tudo aí, né? Tudo fora. E a gente vai tentar mostrar o passo a passo aí. Não tem muito segredo não. Foi tirado da porca, 32. Não tem muito segredo não. Tá roncando o rolamento desse carro. Ronca muito forte. Tá bom? Logo mais nós volta aí. Aí pessoal, só para mostrar ó, a situação, o barulho do... Ó. Roça tudo. Ó. Feio. Entendeu? Depois nós vai desmontar, né? Colocar na prensa. Colocar na prensona ali. E sacar o bichão daqui, tudo aqui, né? Depois nós volta com ele no lugar aqui. Então só para vocês verem, ó, tá vendo? Não tem jeito. Roncando legal. Beleza?